Não dá para negar que, assim como os games, a vida tem as suas fases. Uma hora você tem tempo para jogar todos os jogos do mundo pelo tempo que quiser, e depois de uma certa idade, você tem que disputar esse tempo com trabalho, estudo, etc, família, um monte de coisa. E isso é inevitável, vai acontecer uma hora ou outra, a não ser que você seja o filho de herdeiro. Foi pensando nisso que a Nintendo da Austrália lançou um comercial de Zelda Tears of the Kingdom focado nas pessoas que têm menos tempo para jogar. Esse comercial é muito interessante porque mostra um homem mais velho, meio de família, jogando Nintendo Switch no pouquíssimo horário que ele tem disponível. E depois disso, mostra ele jogando num ônibus, possivelmente na Austrália, que é possível você fazer isso no transporte público. Mas é muito legal, porque é como se ele descobrisse no tempo livre dele uma nova aventura. Tanto que o nome do comercial é Redescobrindo o Senso de Aventura. Apesar de eu e um monte de gente que me assiste não ser parecido com o cara do comercial, eu acredito que muitas pessoas se identifiquem, porque trabalham, estudam, fazem um monte de coisa.